pela janela do vidro à direita, uma ameaça. Troca de tiros entre polícia e ladrão. Mais uma aflição que abrange as mais ricas metrópoles de cada bairro, cada cidade, cada país. Violência, tristeza, choros e dor. A partir de todo instante, a todo momento, em todo lugar. Em meio a todos esses acontecimentos que nos unimos em busca da paz. É através disso que o meu som começa. Argumentos, fatos, verídicos, histórias, desde a ditadura pré-história, boatos, talvez verdades, acontecimentos da realidade. Muitos já dizem até no fim do mundo, coisa que para alguns parece um absurdo. O universo expande a cada segundo, energias cósmicas, fenômenos que nos deixam desassossegados, paralelo ou abstrato. Por um minuto fiquei quieto em busca da resposta. É todo mundo na mesma correria, popularidade, sucesso, dinheiro e alegria. Cadê a felicidade? Será que nunca chega? Parece mais utopia. Pulomia pra quem tem o que comer, até que é bom. Imagina um pobre coitado que passa o dia sem nem o pão. Pensamentos talvez seu único remédio. Sonhos em conquistar uma família, ter a casa própria e um emprego algum dia. Sentiu na pele, viu o que é ser triste, que nada não é tão simples assim. Quem nasce em berço de ouro das costas nem liga, mas quem passou por aqui já sabe até briga. Você acha bobagens, mas tem ricos que quando perdem tudo se suicidam. Fomos criados juntos, éramos felizes e não sabíamos. Depois que você foi embora, o tempo passou rápido demais. Tudo que vivemos ficou pra trás.